Ei, garoto, a luta em que seu amigo vai competir já começou. Você não vai assistir? Não, já sei o resultado. Hã? Então vamos lá ver, pessoal! Olha aqui, garotinhos como você não deviam estar nesses torneios. Toma isso! O golpe do assassino! Olha, lute de verdade! Me bata com toda a sua força! Ora, eu tô vendo que você leva um pouco de jeito pra lutar. Oh, mas que emoção! Até que enfim um dos meus queridos filhos vai lutar a sério. Vamos ver quantos segundos esse fracote sem graça vai aguentar. Por favor, Ikuse, ganhe essa luta, eu suplico. Ganhe essa luta por sua mãe. É tudo que consegue fazer? Já cansei. Tem! Parabéns! Já era de se esperar. Ikuse, abre os olhos. Abre os olhos, Ikuse. Ikuse. Está inconsciente. Goten é o vencedor dessa luta! Essa eu não vou perdoar! Podemos assistir as lutas.